apresentamos a vossa solicitude para serem consagrados por Cristo nosso Senhor. Amém. Imposição das mãos e prece de ordenação. Pela imposição das mãos do bispo e pela prece de ordenação, é conferido aos candidatos o dom do Espírito Santo para o munus do presbitério. Juntamente com o bispo, os presbíteros presentes impõem as mãos sobre os candidatos, para significar a admissão deles no presbitério. Acompanhemos em silêncio e em espírito de profunda oração este momento sagrado. Assisti-nos, Senhor Pai Santo, Deus eterno e todo-poderoso, autor da dignidade humana e distribuidor de todas as graças, que dais crescimento e vigor a todas as coisas. E para formar um povo sacerdotal, estabeleceis em diversas ordens os ministros de Jesus Cristo, vosso Filho, pela força do Espírito Santo. Já no Antigo Testamento, em sinais prefigurativos, surgiram vários ofícios por vós instituídos, de modo que
tendo à frente Moisés e Arão, para guiar e santificar o vosso povo, lhes destes colaboradores de menor ordem e dignidade. Assim no deserto, comunicartes a 70 homens prudentes o espírito dado a Moisés, que com o auxílio deles pôde mais facilmente governar o vosso povo. Do mesmo modo, derramastes copiosamente sobre os filhos de Arão, da plenitude concedida a seu pai, para que o serviço dos sacerdotes, segundo a lei, fosse suficiente para os sacrifícios do tabernáculo, que eram sombra dos bens futuros. Na plenitude dos tempos, Pai Santo, enviastes ao mundo vosso Filho Jesus, apóstolo e pontífice da nossa fé. Ele, pelo Espírito Santo, a vós se ofereceu na cruz, como hóstia pura, e fez os seus apóstolos santificados na verdade, participantes da sua missão. E lhe destes colaboradores para anunciar e consumar em todo o mundo a obra da salvação. Concedei também agora a nossa fraqueza, Senhor, estes cooperadores de que tanto necessitamos no exercício do sacerdócio apostólico. Nós vos pedimos, Pai Todo-Poderoso, constitui estes vossos servos na dignidade de presbíteros. Renovai em seus corações o espírito de santidade. Obtenham, ó Deus, o segundo grau da ordem sacerdotal que de vós procede, e sua vida seja exemplo para todos. Sejam eles cooperadores zelosos de nossa ordem episcopal, para que as palavras do Evangelho, caindo nos corações humanos, através de sua pregação, possam dar muitos frutos e chegar até os confins da terra com a graça do Espírito Santo. Sejam eles, juntamente conosco, fiéis dispensadores dos vossos mistérios, de modo que o vosso povo renasça pela água da regeneração, ganhe novas forças do vosso altar, os pecadores sejam reconciliados e os enfermos se reanimem. Que eles estejam sempre unidos a nós, Senhor, para implorar a vossa misericórdia. Jesus, haverão de converter-se em um só povo, para a consumação do vosso reino, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Recepção das vestes presbiterais. Os recém-ordenados, Padre Valdeneir Alves de Brito e Padre William Sena de Oliveira, são revestidos da estola presbiteral e da casula, com que se manifeste também no exterior o ministério que doravante vão exercer na liturgia. Cantando, acompanhemos. Senhor, tu sabes tudo, tu sabes que eu te amo. Senhor, tu sabes tudo, tu sabes que eu te amo. Senhor, Senhor, tu sabes tudo, tu sabes que eu te amo. Tu sabes que eu te amo. Senhor, tu sabes tudo.
sabes que eu te amo, Senhor, tu sabes tudo, tu sabes que eu te amo, Senhor, Senhor, tu sabes tudo, tu sabes que eu te amo, tu sabes que eu te amo. Senhor, tu sabes tudo, tu sabes que eu te amo. Senhor, tu sabes tudo, tu sabes que eu te amo. Senhor, Senhor, tu sabes tudo, tu sabes que eu te amo. Tu sabes que eu te amo, Senhor, tu sabes tudo, tu sabes que eu te amo, Senhor, tu sabes tudo, tu sabes que eu te amo, Senhor, Senhor, tu sabes tudo, tu sabes que eu te amo, tu sabes que eu te amo. Unção das mãos. Pela unção das mãos é simbolizada a especial participação do presbítero no sacerdócio de Cristo. Nosso Senhor Jesus Cristo, a quem o Pai ungiu com o Espírito Santo e revestiu de poder, te guarde para a santificação do povo fiel e para oferecer a Deus o santo sacrifício. Nosso Senhor Jesus Cristo, a quem o Pai ungiu com o Espírito Santo e revestiu de poder, te guarde para a santificação do povo fiel e para oferecer a Deus o santo sacrifício. As mãos que foram cingidas dos ordenandos agora serão desatadas pelos seus familiares.
Espírito Santo está sobre mim, porque Ele me ungiu, porque Ele enviou-me para anunciar o Seu reino de amor. O Senhor enviou-me para levar a todos o Seu Evangelho, a boa nova da graça, da paz, do perdão e da libertação. Assim espero que seja copiosa, que seja abundante a graça divina da redenção. Assim espero que seja copiosa, que seja abundante a graça divina da redenção. Entrega do pão e do vinho. No cálice com o vinho, na patena com o pão, que são entregues aos ordenados, está e será o grande trabalho e serviço do sacerdote. Recebe a oferenda do povo santo para apresentá-la a Deus. Toma consciência do que vais fazer e põe em prática o que vais celebrar, conformando tua vida ao mistério da cruz do Senhor. Recebe a oferenda do povo santo para apresentá-la a Deus. Toma consciência do que vais fazer e põe em prática o que vais celebrar, conformando tua vida ao mistério da cruz do Senhor. Abraço de acolhida. Com um abraço, o bispo acolhe os novos presbíteros, juntamente com os demais presbíteros que estão presentes nesta celebração. Quero ser instrumento de tua paz e do teu infinito amor. Onde houver ódio e rancor, que eu leve a concórdia, que eu leve o amor. Que eu leve a união e tua paz.
chorar de tristeza, sem ter voz e nem vez. Quero bem no seu coração semear alegria pra florir gratidão. Onde a ofensa que dói, que eu leve o perdão. Onde houver a discórdia, que eu leve a união e tua paz. Mestre, que eu saiba amar, compreender, consolar e dar sem receber. Quero sempre mais perdoar, trabalhar na conquista e vitória da paz. Onde a ofensa que dói, que eu leve o perdão. Onde houver a discórdia, que eu leve a união e tua paz. Onde a ofensa que dói, que eu leve o perdão. Onde houver a discórdia, que eu leve a união. Nós vamos dar uma salva de palmas bem forte e calorosa aos nossos novos presbíteros. Viva os nossos novos padres! Viva! Viva os nossos novos padres! Viva! Professemos, irmãos e irmãs, a nossa fé. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Liturgia Eucarística, por Cristo ao Pai. Os ordenados exercem pela primeira vez o seu ministério, concelebrando com o bispo e os outros membros do presbitério. Colocamos no altar do Senhor a vida dos neopresbíteros, para que o ministério deles seja fecundo. Colocamos também todos que se recomendaram às nossas orações e rezam conosco neste momento, pela Web TV Bom Jesus e pela rádio Bom Jesus FM. Você que está aqui neste momento no santuário, momento do nosso ofertório, pode fazer também a sua oferta, sinal de gratidão que realizamos ao Senhor. E você que nos acompanha pela Web TV Bom Jesus, pela rádio Bom Jesus, também pode fazer a sua oferta através da campanha dos Romeiros. A sua oferta generosa e gratuita nos ajuda nas obras de evangelização, para que continuemos a transmitir estas celebrações bonitas que aqui realizamos
para que possamos cada vez levar mais longe o bom Jesus até a sua casa. Cantamos, oferecendo no altar o pão e o vinho. Eu te ofereço o meu viver, o meu agir, meu pensamento, a minha força, minha fraqueza. Eu fui chamado para doação. Neste ofertório renovarei o meu desejo de servir, mesmo sabendo que nada sou. Eis-me, Senhor, aqui estou. Quem me seguir terá que sofrer, tomar a cruz e ser pregado. A cruz sem ti, quem vai suportar? Porém contigo não. Irmãos e irmãs, para que estas nossas oferendas sejam aceitas por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos deste sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, que escolheste sacerdotes para servirem o vosso altar e o vosso povo, concedei por este sacrifício que o serviço dele sempre vos agrade e produza em vossa igreja frutos que permaneçam. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. E está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação, dá-vos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus eterno e todo-poderoso, do Cristo vosso Filho e Senhor nosso,
servo obediente e cheio de misericórdia, brotam todos os ministérios. Ele mesmo, sacerdote eterno e pastor dos pastores, nos ensina a servir a todos, e escolhendo os dispensadores dos mistérios divinos, reveste-os com variedade de dons e carisma, para que sempre em toda parte ofereça o sacrifício perfeito e edifiquem com a palavra e os sacramentos a Igreja peregrina e santa, comunidade da nova aliança e templo vivo do vosso louvor. Por essa razão tão grande, nós nos unimos a todas as criaturas e proclamamos jubilosos vossa glória, cantando a uma só voz. Santo, santo, santo é o Senhor, Deus do universo. Céus e terras proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito aquele que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, vós sois santo, ó Deus do universo, e tudo o que criastes proclama o vosso louvor. Porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, dais vida e santidade a todas as coisas, e não cessais de reunir o vosso povo, para que vos ofereça em toda parte, do nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Santificai e reuni o vosso povo. Por isso nós vos suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite que ia ser entregue, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, eu deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Todas as vezes que comemos este pão
e bebemos deste cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte, enquanto esperamos vossa vida. Celebrando agora, ó Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição e da sua ascensão ao céu. E enquanto esperamos a sua nova vinda, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oferenda da vossa igreja. Reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco e concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Que Ele faça de nós uma oferenda perfeita para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos, a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José e seu esposo, os vossos apóstolos e mártires, Santo Afonso, fundador dos missionários redentoristas, beatos e santos redentoristas, e todos os santos que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora nós o suplicamos, ao Pai, que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa igreja, enquanto caminha neste mundo, o vosso servo, o Papa Francisco, o nosso bispo Dom João Cardoso, com os bispos do mundo inteiro, esses vossos servos, Valdenei Brito e William Sena, que hoje foram ordenados presbíteros da igreja, o clero e todo o povo que conquistastes. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa igreja. Atendei as preces da vossa família que está aqui na vossa presença. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida e todos os que morreram na vossa amizade. Unidos a eles, esperamos também nós saciarmos eternamente da vossa glória. Por Cristo Senhor nosso. A todos saciai com vossa glória. Por ele, dais ao mundo todo bem e toda graça. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Amém. Meus queridos irmãos e irmãs, obedientes à palavra do Salvador e formados por seu divino ensinamento, ousamos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino,
seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz, não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Quem come minha carne e bebe meu sangue, permanece em mim e eu nele. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Momento da nossa comunhão. Você que reza conosco através da Web TV Bom Jesus, da Rádio Bom Jesus FM, vivencie este momento espiritual de graça e de comunhão com o Senhor, rezando comigo esta oração de comunhão espiritual. Meu Jesus, creio na realidade de Tua presença eucarística. Amo-Te mais que tudo e do mais profundo do meu coração. Quisera receber-Te na Santa Comunhão para estar mais unido a Ti. E como agora não é possível, vem ao menos com a presença consoladora de Teu Espírito. Vem até mim. Recebo-Te como amigo e como Senhor, e me uno plenamente a Ti. Sei que nada poderá me separar do Teu amor. Amém. Cantemos. Vou sair pelos prados buscando ovelhas que estão sem pastor. Eu as trarei com carinho de volta, sem fome ou temor. Nos meus ombros ovelhas feridas sem dor poderão descansar. Devolverei os seus campos, darei novamente a paz. Sou rei, sou um bom pastor. Vinde ao banquete que vos preparei, e fome jamais tereis. A quem vamos, ó Senhor?
só tu tens palavras de vida e te dás em refeição. Maus pastores que perdem ovelhas, distantes de mim os terei. Noutras pastagens seguras, pastores fiéis chamarei. Novo reino farei do meu povo, rebanho sem mais opressão. Todos serei conduzidos à vida por minhas mãos. Sou rei, sou um bom pastor. Vinde ao banquete que vos preparei, e fome jamais terei. A quem vamos, ó Senhor? Só tu tens palavras de vida e te dás em refeição. Sou a porta segura do aprisco, rebanho feliz eu farei. De todo mal e injustiça, ovelhas eu defenderei. Mercenários que fogem pra longe, deixando o rebanho ao léu, não terão parte comigo no reino que vem do céu. Sou rei, sou o bom pastor. Vinde ao banquete que vos preparei, e fome jamais terei. A quem vamos, ó Senhor? Só tu tens palavras de vida e te dás em refeição. Vou cantar teu amor, ser no mundo o farol. Eis-me aqui, Senhor, vem abrir as janelas do meu coração. E então falarei, imitando tua voz. Creio em ti, Senhor, nas pegadas deixadas por ti vou andar. Vou falar do teu coração, com ternura nas mãos e na voz, proclamar que a vida é bem mais do que aquilo que o mundo ensina. Nossa fé, plantar o chão, cultivar o amor, como poetas que querem sonhar, pra realizar o que o Mestre ensinou, vivos será restaurar o coração, fonte de vida do altar a brotar, a nos alimentar, celebrar. Eu viver pra no mundo ser mais. Faz de mim, Senhor, aprendiz da verdade, justiça e da paz. Como eu viver neste vinho, neste pão, quero ser, Senhor, novo homem nascido do teu
coração. Vou falar do teu coração, com ternura nas mãos e na voz, proclamar que a vida é bem mais do que aquilo que o mundo ensina e cantar. Cantar o canto ensinado por Deus, com poesia ensinar nossa fé. Plantar o chão, cultivar o amor, como poetas que querem sonhar pra realizar o que o Mestre ensinou. Vimos cear, restaurar o coração, fonte de vida, voltar a brotar, a nos alimentar. Graças e louvores se deem a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus, manso e humilde de coração, fazei do nosso coração semelhante ao vosso. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Oremos. Ó Deus, que os vossos sacerdotes e fiéis encontrem a vida nesta Eucaristia que oferecemos e recebemos, para que, unidos a vós por um amor eterno, possam vos servir dignamente. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Em nome dos neopresbíteros, Padre William Sena e Padre Valdenir Brito, vem o agradecimento nesta noite de hoje. Dizem que agradecemos muito pouco e pedimos muito. Depois de uma bela celebração dessa, então peço mais alguns minutinhos para poder agradecer e também a pedir. O primeiro pedido, então, que em nome do Padre William e eu fazemos, é que reze por nós. Reze por nós e ame os seus padres, os seus sacerdotes, com todos os defeitos que eles tiverem. Amem. Amem porque eles são homens de Deus, independente dos seus erros. Mas eu, com um cântico de gratidão, oferecerei sacrifício a ti. O que eu prometi, cumprirei totalmente. Jonas 2, 9. Essa foi a oração de Jonas, e hoje também queremos assumir como a nossa, e uma entrega diária. Somos gratos pelas maravilhas que o Senhor tem feito por nós. Bendito seja Deus. Padre William e eu, William Sena, neste dia em que o Senhor fez para nós, fomos alcançados pela misericórdia e marcados eternamente pelo Santíssimo Redentor, na configuração a si mesmo, que nos tornou participantes do seu sacerdócio, a saber, um sacerdócio sem mancha, sem interesse, mas santo e digno de todo louvor. De fato, somos simples vasos de barro que carregam um grande tesouro dado através da Santa Igreja pela unção e imposição das mãos. Frente a isso, a Deus o nosso primeiro agradecimento. Completou-se assim em nós o mistério da Trindade. Chamados pelo Pai,
para continuar a missão do Filho com a força do Santo Espírito. Em meio a tantas alegrias, rememoramos nossa caminhada vocacional com saudade e com uma certeza: até aqui nos ajudou o Senhor. Lembramos o dia da notícia aos pais e familiares sobre o nosso ingresso ao seminário, os primeiros encontros vocacionais, a chegada à casa de formação, as primeiras recordações das nossas famílias. Vixe, eita nós, era uma saudade gostosa. Então, nosso muito obrigado às nossas famílias e amigos que estiveram sempre conosco. É bom tê-los por perto quando mais precisamos. Podem contar com o nosso apoio também. Só Deus pode retribuir o que fizestes por nós. Padre William Sena acredita que a sua família Sena e Oliveira, como eu também acredito que a minha família Alves e Brito, foram presentes que o Senhor nos ofereceu. Com todas as dificuldades, defeitos e qualidades, somos o que somos graças a vocês. De modo particular, agradecemos àqueles que já partiram para a casa de Deus e que intercede por nós. O pai do nosso querido Padre William, o senhor Oscar Mendes e a minha irmã Valdeneire. Também aos nossos confrades pioneiros aqui, que antecederam nós na vice-província da Bahia e já fizeram a sua Páscoa. Dom Ceslau Stanula, Padre Daniel Luque, Padre Lucas Kosick, Padre Francisco de Luga. Estamos na comunhão dos santos, unidos à Igreja Celeste, dos nossos santos de devoção mencionados na ladainha que cantamos hoje na Santa, cantamos e rezamos na Santa Missa. Agradecemos à congregação do Santíssimo Redentor, de modo particular por todos os que colaboraram no processo formativo. Inicialmente, aos promotores vocacionais, Padre José e Padre Aloísio Mota. Aos formadores, Padre Carlos Kaminski, em memória. Padre Geraldo Camargo, Padre João Batista, reitor deste santuário. Padre Lécio Alexandre. Ao Padre Luiz Gonzaga, da vice-província de Recife. Ao Padre Fábio Bento da Costa, da província de Goiás, os nossos mestres de noviços. Também a Dom Vicente, a Padre Paulo Sérgio Carrara e também ao irmão Cláudio Aparecido, da província de São Paulo. Louvemos agradecendo também pela vida dos provinciais que acolheram a nós na congregação. Padre Antônio Niemek, Padre João Batista Alves e ao Padre Roque, que hoje nos recebe fraternalmente. Muito obrigado. Queridos confrades aqui presentes e aqueles que não puderam estar, na pessoa do Padre Tadeu Mazukieves, um dos últimos pioneiros da missão redentorista aqui da Bahia, estendemos o nosso agradecimento a todos os irmãos, padres e também aos formandos pela convivência e testemunho. Somos gratos imensamente ao excelentíssimo pai desta diocese, de Bom Jesus da Lapa, Dom João Cardoso, que aceitou o nosso pedido para ordenação. Saiba, querido Dom João, que estaremos sempre ligados ao Senhor em nosso ministério, em qualquer lugar que esteja. Deus abençoe e cuide com muito carinho do Senhor e da sua vida, que de modo especial pedimos pela sua saúde e pelo seu pastoreio aqui nessa diocese. Vamos viver juntos o ideal da coinonia. Na diversidade, nós somos unidos. Aqui, um agradecimento bem particular a todo o povo de Deus, de nossas paróquias e comunidades, que nos acompanham de perto, rezam e colaboram com a nossa formação.
queridos benfeitores da pastoral vocacional redentorista, somos frutos de seu incentivo humano, espiritual, financeiro às vocações. Nós não conseguiríamos sozinhos. Por isso, nosso muito obrigado. Assim agradecemos às comunidades São Lázaro, paróquia da Ressurreição do Senhor, na pessoa do Padre Cristóvão, pároco. Também agradecemos ao Santuário do Bom Jesus, na pessoa do Padre João Batista, onde podemos exercer o nosso diaconato e que nos acolhe agora como irmãos caçulas no sacerdócio. Vamos precisar muito da ajuda de vocês e também da sua paciência. Haja vista que ninguém é sábio demais que não possa aprender mais um pouco, nem tão ignorante o bastante que não possa ensinar. Celebrar com excelência exige esforço. Por isso, ao nosso querido reitor deste santuário, o Padre João Batista, agradecemos a todos os colaboradores desse santuário, funcionários, voluntários. Deus lhes pague. Na pessoa do nosso querido Padre Vanúcio, nossa gratidão a todos os envolvidos na liturgia, cantores, leitores, acólitos, seminaristas, irmãs religiosas, todos vocês, nosso muito obrigado. Saiba que fizeram um serviço para a glória de Deus, não para a nossa, mas sim para a glória de Deus. Frente à realidade da pandemia, a celebração foi restrita. E agradecemos a todos os presentes aqui, aos que vieram de longe e de perto, padres, religiosos, religiosas, familiares e amigos, e também a todas as pessoas de boa vontade que nos acompanham neste momento através da Web TV Bom Jesus. Estamos unidos em comunhão. Aos jovens que pensam sobre a sua vocação religiosa e consagrada, dizemos a vocês que tudo isso que passamos na formação valeu muito a pena e faríamos tudo novamente. Encerrando, pedimos que continue rezando por nós. Aquilo que fizermos de bom daqui para a frente não será mérito nosso, nenhum mérito nosso, mas sim de Deus. Afinal, o que somos, Senhor? Para vocês, somos presbíteros. Com vocês, somos irmãos. E de fato, Senhor, Tu sabes de tudo. Tu sabe que nós Te amamos. A todos, nosso muito obrigado. Padre Roque Silva, superior vice-provincial da vice-província da Bahia, também faz neste momento o seu agradecimento. Caros confrades, a nossa congregação na próxima segunda-feira vai celebrar o seu aniversário de fundação. E hoje nós acolhemos, portanto, entre nós dois novos missionários padres, Valdeneir Alves de Brito e William Sena de Oliveira. Por isso, para nós é uma graça muito grande e nós somos responsáveis para ajudá-los a vivenciar o ministério que hoje eles receberam da Igreja pela imposição das mãos de Dom João Cardoso. Por isso nós estamos de parabéns, a congregação está de parabéns e os dois novos presbíteros também estão de parabéns porque estão conosco. Seu Vavá, melhor Vavá do que Valdemar, né? Conhecido como Vavá. Seu Vavá e Dona Petrina, muito obrigado por ter dado origem a Valdeneir, que hoje ficou padre, o seu popular Ribeiro.
Então, muito obrigado, que Deus lhes pague. Nós somos agora responsáveis também por ele. Então, gostaria de uma salva de palmas a Vavá e Petrina. Dona Vanete Rosa, muito obrigada também por a senhora estar aqui e por ter dado origem ao Helena. Seu Oscar Mendes gostaria de estar aqui, mas certamente ele se faz presente na oração e na intercessão. Por isso a ele lá na eternidade e a senhora aqui presente, muito obrigado por nos oferecer o William Senna na igreja como missionário redentorista. Também merece uma salva de palmas. E só gostaria de lembrar aos dois que hoje foram ordenados presbítero, que o nosso carisma é a missão. Nós somos missionários, padres, mas padres missionários para a missão. E a nossa identidade é anunciar a boa nova da copiosa redenção, de modo muito particular àqueles onde a igreja tem dificuldade de atingir. Por isso, vocês têm essa grande missão de levar adiante o anúncio da copiosa redenção. Não meçam esforço nem sacrifício para fazer da vida de vocês uma ação redentora e uma ação redimida. Então, Padre Valdenei, muito obrigado pelo seu sim. Padre William Senna, muito obrigado pelo seu sim. E vocês todos que vieram celebrar conosco, vocês todos que participam conosco através da Web TV Bom Jesus e da rádio Bom Jesus FM, aos confrades que não puderam estar aqui presente, nós também estamos rezando por vocês. E muito obrigado pelo apoio e continue rezando para as vocações. Vocações para a vida familiar, vocações para a vida profissional, vocação para a vida religiosa, vocação para a vida ministerial, vocação para a vida. Continuemos rezando. E que Deus nos abençoe a todos. Muito obrigado. Neste momento, fiquemos todos de pé para recebermos a bênção. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Inclinai-vos para receber a bênção. Deus, pastor e guia da igreja, vos guarde constantemente, Padre Valdenei e Padre William, com a sua graça, para cumprirdes com fidelidade os deveres de presbíteros. Amém. Amém. Ele vos faça no mundo servos e testemunhas da verdade e do amor de Deus e ministros fiéis da reconciliação. Amém. Ele vos faça verdadeiros pastores que levem a seu povo o pão vivo e a palavra da vida para que cresça na unidade do corpo de Cristo. Amém. E todos vós, aqui reunidos, irmãos e irmãs, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A alegria do Senhor seja a vossa força. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. E vamos dar uma salva de palmas e um viva bem forte ao bom Jesus da Lapa. Viva o Senhor, bom Jesus da Lapa! Viva! Viva a Senhora da Soledade! Viva! Viva os nossos neopresbíteros! Viva! E viva todo o povo de Deus! Viva! Muito obrigado a você que rezou conosco, pela Web TV Bom Jesus, pela Rádio Bom Jesus FM,
nesta celebração especial de ordenação, que possamos continuar na paz e na presença de Deus. Docíssima esperança, meu belo amor, Maria, tu és minha alegria, a minha paz és tu. Quando teu nome eu chamo, e em ti, Maria, eu penso, então guarde imenso, me rouba o coração. Em 6 meses, muita coisa pode acontecer. 6 meses de silêncio, de saudades, de adaptações. Nestes 6 meses de distanciamento, o que não mudou por aqui foi o cuidado com a casa do Bom Jesus. O que não mudou foi a sua conexão com o Santuário da Lapa. Sabe por quê? Porque você faz parte da família Campanha dos Romeiros. É você que mantém tudo isso por meio da sua doação. Assim, sabemos que não importam os meses e as distâncias. A sua fé continua viva, a nossa conexão permanece e a esperança do reencontro cresce a cada dia. A você, Romeiro Evangelizador, o nosso muito obrigado.